Juntando umas pecinhas, o João Lucas conseguiu em poucos minutos montar um robô e fazer funcionar. Ele garante que não foi difícil. Memorizei. Eu já montei uma vez, pela primeira vez eu já memorizei. Essa é só uma das experiências. Aqui, o visitante pode controlar um drone aéreo. E também essas bolinhas, os drones terrestres. Também é possível desafiar esse robozinho para uma partida e até viajar com a experiência de um óculos de realidade virtual. É como se você estivesse mergulhando no fundo do mar. Olha o tubarão. Tubarão, que perdimento. Tô vendo uma jaula. Tudo muito tecnológico. O jogo da memória com luzes de LED. E até o Tangram, aquele joguinho com peças geométricas, ganhou uma versão interativa. Novas tecnologias que, em breve, vão estar disponíveis para todo mundo. A ideia aqui é a gente trazer algumas tecnologias que não são tão acessíveis assim para todas as pessoas, mas que elas já estão no mercado e vão vir como uma tendência muito forte. Olha só, a estrutura vai ficar montada aqui no Shopping Passeio das Águas até o dia 8 de abril e o melhor é que é tudo de graça. Então, já que eu estou aqui, deixa eu brincar um pouco também, né? Esse aqui é o da memória. Vamos lá, então? Música.